Tratando um pouco da história de uma das principais construções aqui de Florianópolis. A Casa de Câmara e Cadeia, que antigamente recebia os presos e também cuidava da administração da cidade, agora se transformou em museu. Paredes largas, construídas com pedras e tijolos de barro, sustentam a construção da Casa de Câmara e Cadeia de Florianópolis até hoje. Já são mais de 230 anos. A obra, que teve início lá em 1771, só ficou pronta quase 10 anos depois. O prédio, de arquitetura estilo luso-brasileira, como as demais construções do Brasil Colônia, exercia importante função naquela época. E tinha a mesma estrutura de Portugal. E as câmaras, cada vila, cada município tinha uma câmara municipal. Era a estrutura menor da administração pública. Por isso que junto com a câmara ficava a cadeia. O que a câmara fazia basicamente era cuidar da justiça e da ordem pública. O prédio imponente ficava bem ao centro da vila de Desterro, hoje Florianópolis. Assim como a cidade cresceu, a sociedade mudou. E a Casa de Câmara e Cadeia também passou por adaptações ao longo dos anos. Depois, mais tarde, houve uma grande reforma, no início do século XX. Ela passou todo o século XIX nesse estilo, não é? Com aquela aparência. E depois, no início do século XX, 1902 até 1905, ela sofreu uma reforma muito grande que transformou o estilo para um estilo eclético, mais do gosto da época. Além das mudanças arquitetônicas, o local também sofreu alterações institucionais. Em 1930, a cadeia foi desativada depois da inauguração da penitenciária na Agronômica. Ali, então, passou a funcionar apenas a Câmara Municipal. Ela ficou assim meio votada ao abandono, não exatamente devoluta, mas com atividades temporárias que não dignificavam muito a casa. Até que se decidiu, o prefeito atual decidiu investir nesta recuperação e agora vai surgir então o Museu da Cidade. A construção, que contempla mais de 2 séculos de existência, foi parte importante no desenvolvimento político e social da capital catarinense. Agora, com a restauração, o local vai abrigar um museu para contar a trajetória da ilha. Uma forma de voltar no tempo e reviver a própria história. Com certeza esse museu vai contar como essa cidade se transformou de uma pequena vila em uma grande metrópole que é hoje. Por se tratar de uma restauração, os trabalhos caminham a passos lentos. A conclusão ainda está longe do final. A obra, que teve início em setembro de 2014, deveria ser concluída em março deste ano, para o aniversário da cidade. Mas alguns entraves burocráticos adiaram a entrega, que ainda não tem data definida. Além do restauro do prédio, será construído um anexo que deve abrigar a administração e também um elevador para a acessibilidade. A obra de restauro e administração do museu são responsabilidades do SESC, vencedor da licitação. O investimento supera 9 milhões de reais. Mas se lá dentro ainda falta muito a ser feito, por fora, o prédio já ganhou novos ares, relembrando a arquitetura da época. Quem é mais velho se lembra dele cor de rosa e branco, e agora passou a ser amarelo e verde. Essas são as cores do início da República, exatamente quando esse prédio foi construído, aliás, se transformou no que ele é atualmente. Então, está retornando a cor que foi encontrada na prospecção como a cor mais antiga desse prédio. A história desse edifício se confunde com a de muitas pessoas, como o seu Augusto, que aos 83 anos de vida, lembra com saudades daquela Florianópolis. Praça 15 só tinha 2 táxis. De 1945, o dono de um táxi era o Boneco, o outro era Espaviano, morava lá no Saco de Mons. O outro era o Boneco. Tinha 3 carros de cavalo lá embaixo, tem aquele bar do Pink lá embaixo. Prédio tanto assim não tinha? Não. Primeiro prédio de 6 andares ou 7 andares aqui dentro, quem pintou foi eu. O mar batia ali, a gente ia ali pegar um peixe. Naquela época, a gente tinha mais liberdade, né, para viver.